Avenida Conde da Boa Vista, principal avenida aqui do Centro Recife, sendo tomada pelos servidores públicos do Estado, recebendo aqui o apoio da população pernambucana, dialogando com a população pernambucana a respeito da importância que temos de derrotar a PEC 32, a PEC do governo Bolsonaro e Paulo Guedes, que desmonta o serviço público, que oficializa a prática de corrupção, que vai colocar mais de 200 mil cargos por indicação na estrutura do serviço público, sabe-se lá, servindo que tipo de interesse. Então é não a PEC 32, não ao governo Bolsonaro, corrupto, genocida e miliciano. É esse o recado que as ruas do Recife deixam aqui no dia de hoje, nesse ato nacional, nessa data nacional contra a PEC 32, que é o dia 18 de agosto. É dos trabalhadores dos restaurantes que fazem os restaurantes funcionar. É dos agricultores que são responsáveis por botar o alimento na mesa, da burguesia também. Então é uma tarefa da classe trabalhadora. Não vamos confiar na burguesia. Essa tarefa é nossa, da classe trabalhadora, de derrubar esse governo para que as nossas vidas melhorem, para que o gás deixe de aumentar, para que a energia deixe de aumentar, para que o feijão deixe de aumentar, para que a gasolina deixe de aumentar. É uma tarefa da classe trabalhadora. É ela que é responsável pela produção. É ela que vai parar a produção e vai derrubar esse governo.
por chamar a unificação de toda a classe trabalhadora com a tarefa de derrubar esse governo, com a nossa consciência coletiva, e denunciar o governo Bolsonaro e botar ele para fora imediatamente. E todos os seus cúmplices estão aqui, o governo Paulo Câmara, que chegou desses trabalhadores aqui nessa ponte e aplicou a reforma de Bolsonaro, a reforma da Previdência. Está aí o governo João Campos, que fez a reforma da Previdência do governo Bolsonaro também, aumentando a idade das trabalhadoras em mais 6 anos para poder se aposentar. E agora ameaça cortar o salário das professoras. Esse governo, que recebeu 70% de reajuste no seu salário, não tem moral para cortar o salário das professoras e trabalhar. E esse secretário de Educação da Prefeitura do Recife, e também ameaça cortar o salário das professoras. O secretário de Educação, investigado pela Polícia Federal, O ato aqui no Recife já chegou na Avenida Guararapes, que é um outro importante trecho aqui do centro Recife, somando forças aqui, dizendo um categórico não, a PEC 32, um categórico não, a reforma administrativa neoliberal de Paulo Guedes, junto com o governo Bolsonaro. Então o Recife vai contribuindo com esse dia nacional de luta contra a PEC 32, contra a reforma administrativa, contra a venda do patrimônio brasileiro, através da venda dos Correios e da CBTU. É o Recife, portanto, somando forças para dizer que esses projetos desse governo genocida, corrupto e miliciano precisam, necessitam ser interrompidos o quanto antes para que o povo brasileiro possa ter vida, para que o povo brasileiro possa ter soberania na administração das suas riquezas, do seu patrimônio e também ter um serviço público ofertado de forma digna, objetiva, sem arrumadinho, sem apadrinhamento, sem corrupção, que é o que se representa a PEC 32, a PEC da reforma administrativa. Então, galera, estamos encerrando por aqui a transmissão desse importante ato aqui no Recife.
O ato continua, o ato não chegou ainda ao final, mas nós já conseguimos aqui dar uma dimensão da importância que tem essa pauta que se colocou nas ruas do Brasil e também como é que foi o ato aqui em Recife, nesse sentido, no sentido de derrotar a PEC 32 e as privatizações do governo Bolsonaro Paulo Guedes. Um forte abraço para todos e todas, sigamos na luta, fora Bolsonaro!